E aí, pessoal? Hoje vai ser meu penúltimo dia aqui nesse camping do Sunflower. Mostrando a placa ali. De um lado vai para Reno, Nevada. Do outro vai para Sacramento, na Califórnia. Amanhã eu vou dar uma descida para visitar os amigos que tem aqui na região. E vou mostrar o camping aqui para vocês, essa estrutura, como é que é. Então tá aqui o Snowflower RV Resort. Faz parte aqui do Thousand Trails. Como eu expliquei para vocês no vídeo anterior, um dos primeiros que eu fiz, existem várias formas de você poder acampar aqui nos Estados Unidos com um precinho bem mais razoável. Esse aqui você tem que ser associado, porque é um resort. Agora está com uma promoção de $499 por um ano. Você pode ficar acampando à vontade em qualquer um dos campings dele, mas é por região. Então a minha região, que é o Northwest, o Noroeste, inclui o estado de Washington, o estado da British Columbia, que é no Canadá, e também Oregon. Então entre eles deve ter acho que uns 12 ou 13 lugares para mim parar. E daí eu posso ficar lá quantos dias quiser, sendo que é 4 a 4 dias eu posso ficar, mas daí se eu quiser ficar mais dias, daí eu teria que ficar uma semana fora do sistema. Daí você pode comprar por etapas, você pode comprar as regiões. Daí você pode comprar por regiões. Oh, um bicho, quem sabe aparece um urso aqui. Você pode comprar por regiões, tipo a Califórnia é uma região que inclui Califórnia, o estado de Nevada, e também Nevada não tem nenhum, e também a Arizona. E daí tem a outra parte que fica na costa leste, que tem outros estados também. Então são acho que 5 regiões que você pode comprar com adicional de $60. Também nesse mesmo esquema, pode ficar quanto tempo quiser. Então eu acho que vale a pena, porque tem todas as facilidades de um camp que você precisa. Alguns têm esgoto, outros não, esse aqui não tem. Então tem que se prevenir, porque se você encher tua caixinha, tem que levar toda hora para esvaziar. Mas é um sistema que eu acho legal e que vale a pena. Já nos primeiros 10 acampamentos, que em média custa $50 por dia, eu já recuperei meu dinheiro. Aqui tem a entrada principal. Tem uma lojinha de conveniência que já está fechada, mas vende coisas básicas tipo leite, Coca-Cola, gelo, coisas simples assim, batatinha frita, essas coisas. Mas essa é a única loja que tem aqui ao redor, senão você tem que dirigir mais ou menos uma meia hora para chegar na cidade mais próxima. Aqui tem umas maquininhas de Coca-Cola e também tem lugar para você poder fazer lavar suas roupas, que é com moedinha. Todos eles têm isso. Aquela entrada principal de sempre. Aqui era para estar usando máscara, mas não estão, né? Então já estão desrespeitando um pouco as regras do estado aqui que o governador impôs. And here are the nice ladies of the resort. And the nice guy too. Isso aqui é gigantesco. Tem acho que 6 loops ou 6 áreas diferentes que pode acampar. Até chegar nessa área, demora. Então assim que você entra, olha o silêncio. Olha não, escuta, né? Opa, só falar. Então logo quando eu cheguei, me deparei com essa área aqui, eu até me assustei. Porque eu falei, se eu tiver que ficar aqui entre esses gigantes aqui, eu tô perdido. Mas isso aqui tá parecendo mais um estacionamento de revendedora de trailer, de RV, do que outra coisa. São gigantescos. Eu fico até pensando como é que alguns vão sair desse lugar aqui, porque aquele ali, por exemplo, está atrapalhando ali. Mas olha o tamanho dos bichos. Tudo quanto é tamanho, jeito, ó. Até que tem um pequenininho aqui que se enfiou no meio. Mas aí, só trailer, esse aqui que eu falo que é o fifth wheel, ou quinta roda. Meu Deus do céu. As coisas até assustam. Só o quarto deles é do tamanho do meu. Isso aqui é um lodge de esqui. Durante o inverno isso aqui é popular por causa do que a área fica toda, é uma área alta, então fica toda cheia de neve, daí o pessoal vem pra cá esquiar. Tem uma piscina. Ela está aberta. Alguns no sistema não está aberto, porque tudo depende do condado. Mas está dizendo que o número máximo de pessoas na piscina é 10. Eu não sei quem controla isso. Daí o banheiro público aqui para repartir, compartilhar.
Esse aqui é o que se chama yurt, que é uma casa meio que estilo mongolês. É, uns deles têm, os maiores, têm bicamas e também tem ar-condicionado, tem cozinha e tudo mais. Esse aqui é um dos pequenininhos, então esse aqui não vai ter nada. Não tem uma estrutura legal dentro, só as camas praticamente. Então se estiver muito quente aí, você morre de calor. Ali tem uma área de esportes que tem tênis. Daí também tem quadra de basquete, tem o que chama shuffleboard e tem outros esportes também. Mas você tem que trazer seu equipamento desta vez por causa da tal da Covid, para não compartilhar os equipamentos. Nesta viagem meu pneu já furou 4 vezes e com certeza com essas pedrinhas vai furar mais alguma vez. Mas eu vou mostrar o resto para vocês, mesmo que fure o pneu. Aqui também tem aquelas casinhas, as cabins, que você pode alugar se você não tiver trailer. Você pode alugá-las também. As cabins, elas não são baratas. Isso tanto em parque estadual como federal. Como esse aqui particular, que fica em média de uns 120, 130 dólares, dependendo do tamanho. Então não são baratos, mas tem gente que aluga essas casas, porque eles vêm com a família, fazem reuniões. Daí alguns que não tem trailer ficam na família e os outros ficam no trailer. Então essa aqui é a parte onde que eu tô. Os outros loops são parecidos. Aqui o que deu sorte, para quem gosta de lago, e na verdade o lago está muito quente, que é uma coisa meio que rara, o pessoal traz o barquinho, o pedal boat, fica passeando aí de nave. Então essa é a vista do Snowflower Lake. Uma área bem tranquila, gostosa. Ali que fica estacionado os trailers. Isso que não dá para mostrar para vocês. Cheirinho de churrasco de vindo de todas as partes. Esse aqui é meu vizinho pobre. E tá lá o Minimax, no meio desses gigantes. Mas é minha casinha, a gente não pode reclamar. Tá me dando muitas felicidades. Então eu vou despedir por aqui, pessoal. Então mais uma vez mostrar para vocês aqui a estrutura. Tem aqui a caixa de força. Esse aqui tem 30 amperes, 20 amperes. Então é bom que tem umas tomadas extra para a gente poder ligar outras coisas. Esse aqui é o regulador, controlador de surtos, de energia. Então é sempre bom ter um, a hora que tiver as luzinhas aí verde. Dependendo do qual você tem, as luzes são diferentes. E ali o sistema de água. Então esse aqui não tem esgoto. Então a gente tem que viver na economia, para não precisar ficar levando os dejetos lá na área de dejetos. Então pessoal, vou entrar na minha casinha. Os pernilongos já estão atacando, então vamos tentar se proteger ali dentro. Esse vídeo era mais para você mostrar para vocês uma outra área aqui da Califórnia, o Snowflower RV Resort. E depois eu vou para o Yosemite Park, que fica perto do Parque Nacional Yosemite. Só que por causa da Covid está tendo um problema em arrumar ingressos, porque tem um número de certas pessoas que podem entrar. Então tem que ficar olhando no computador para ver se abre o sistema na hora exata para você poder comprar a entrada para poder estacionar ou andar com o seu carro dentro do parque. Eu não sei se vai dar certo, mas vou ficar ali perto. Vamos ver, eu vou ficar checando e vendo se dá certo. Então um abraço a vocês aí, a gente se vê no próximo vídeo. Todos aí espero que estejam em casa, seguros, sem problemas aí de saúde, porque saúde é importante para você poder sair nas suas aventuras, e que acabe essa pandemia logo aí para vocês poderem sair, viajar e passear. Então um abração para vocês aqui, de Emigrant Gap, aqui na Califórnia. Um abração aí.